O gramado das quatro pilastras foi tomado pelo público. E logo no início, em meio a canções militares e composições clássicas da música brasileira, o público se mostrava animado. Maravilhosa. É um evento muito importante para Viçosa, né? Esse veio a brilhantar. Entre os olhares e ouvidos atentos, histórias lembradas com emoção. Daniel foi integrante dos Fuzileiros Navais de 1972 a 1975. Neste tempo, quando atendia por Sargento Guimarães, tentou ingressar na banda, mas não conseguiu. Hoje, afirma que sente saudades. Eu fiz lá os 6 meses de recrutamento e servi durante 3 anos e alguns meses nessa corporação. Tentei algumas vezes incorporar nessa banda, mas é muito difícil, porque os caras são extremamente competentes, tem que ser muito competente. Eu até hoje eu sinto muita emoção, sinto saudade. Se me chamasse de volta, eu voltaria. Assim como Daniel, o senhor José Boaventura também já havia visto a banda se apresentar. Ele conta que morou no Rio de Janeiro e, admirado, lembra os ensaios que acompanhou dia após dia. Eu morei no Rio 60 anos. E na ilha de Mocanguê, esses homens pegam o café da manhã e o dia inteiro só para alimentar, até às 6 horas da noite. E o senhor gosta muito da banda? Gosto. E isso aí é uma disciplina e um físico que só Deus sabe. Outros que assistiam pela primeira vez também se viam impressionados com a habilidade dos músicos. O que chamou a atenção então na banda? As fardas deles e o equilíbrio, né? Carregar esses instrumentos. A banda marcial dos Fuzileiros Navais é considerada uma das maiores do mundo. Composta por 120 integrantes, demonstra disciplina, equilíbrio e muita habilidade nos movimentos. Trabalho que, segundo o capitão, é muito bem planejado durante os treinamentos. A gente tem um treinamento intenso, né? Porque cada apresentação é um exercício da hierarquia e disciplina, que são os pilares das Forças Armadas, de acordo com a nossa Constituição. E durante todo o ano, nós fazemos 2 turnês, no mínimo. São turnês para divulgar o nome da Marinha do Brasil e da própria banda marcial nos vários estados e cidades do Brasil. Em meio às músicas, as formações da coreografia encantavam o público. Os fuzileiros formaram uma âncora, um barco e, claro, não esqueceram de homenagear a UFV. As gaitas de fole também surpreenderam. Foram presente da Rainha da Inglaterra, um navio americano, incorporado em 1951 à Marinha Brasileira. Hoje, elas chamam a atenção e despertam a curiosidade do público. Depois da apresentação, os membros da banda ficaram à disposição para mostrar e ensinar como se usavam os instrumentos. A gaita fez sucesso. O vice-reitor da UFV, professor Demétrios Davi da Silva, comentou a importância do evento para a cidade de Viçosa. Nós sabemos que Viçosa carece de atrações culturais de qualidade. Então, nesse contexto, nós temos uma satisfação muito grande em poder trazer um evento tão belo, tão bonito para essa tarde de hoje na nossa universidade. Já a reitora da UFV, professora Nilda de Fátima Soares, fala da satisfação de receber a apresentação em Viçosa. E ainda aproveita o momento para agradecer a todos que fizeram a história da instituição. Nós queremos agradecer a cada um por essa construção ao longo dessa história dos nossos 86 anos. A universidade agradece imensamente a cidade por todo o apoio, por todo o carinho e por toda essa compreensão e esse comprometimento que todos têm com a nossa universidade.